Nas imagens de circuito de segurança de um restaurante, o jogador de futebol Giva e dois amigos, também atletas, aparecem com as mãos para cima, sendo revistados. Um dos policiais militares tira foto do trio. Giva e o PM parecem conversar quando, de repente, o policial dá um murro no peito do atleta. Na sequência, Giva é algemado e levado para dentro da viatura. Um momento de desespero. Você se sente impotente naquele momento, porque ninguém estava filmando, ninguém fez nada e eu não sabia nem o que ia acontecer comigo. Giva é jogador profissional hoje do Goiânia Esporte Clube. Ele se emociona ao lembrar de uma situação que nunca esperou viver na vida. As pessoas que me conhecem sabem o coração que eu tenho. Nunca quis atrasar ninguém, atrapalhar ninguém. Sempre que eu pude, eu sempre ajudei as pessoas e todo mundo sabe o coração que eu tenho para levantar a cabeça. E colocar Deus na frente e seguir. Tudo aconteceu na última quarta-feira, por volta das três horas da tarde, aqui na Avenida Anguera, no centro de Goiânia. Giva e os outros dois amigos estavam no centro de treinamento e vieram até aqui para comprar uma chinela. Mas antes mesmo de entrar na loja, foram abordados pelos policiais. Giva conta que a agressão começou depois que ele pediu para não ser fotografado, já que é uma figura pública. Falei senhor, é... Eu sou atleta, a gente é figura pública. E então ele veio encostando para cima e falou, não te perguntei nada. E meio que já agressivo, falou algum palavrão e deu um soco no meu peito. Ele conta que só foi liberado depois que o policial teria visto a carteirinha de atleta profissional. Eu querendo me explicar que eu era atleta e ele não deixou e falou que, que se fosse à noite eu ia apanhar. É, acho que não tem necessidade, sou cidadão de bem. Não sou vagabundo, não, não, não mereço esse tipo de tratamento. Para a vítima, a abordagem aconteceu só por causa das roupas que ele usava. Existe um, um pouco de preconceito sim, porque pela maneira que eu estava vestido, eu estava com chinelo, com a bermuda, só que assim, é, a gente cidadão de bem, a gente tem o direito de andar, de subir e descer da maneira que a gente acha que deve andar e de se sentir à vontade. Ninguém tem o direito de, de fazer o que, que ele fez, o que aconteceu. Giva saiu de casa com 13 anos de idade para correr atrás do sonho de ser jogador profissional. Já passou por grandes clubes como Santos, Curitiba, Ponte Preta, Figueirense, dividiu o campo até com Neymar no Barcelona. Uma carreira de muita luta e é sobre isso que ele queria estar falando. Giva não segura a emoção ao falar de como isso impactou a mãe dele. Ela sabe, né? Minha luta. Sai de casa novo, para mudar a situação da minha família e ter que passar por isso, ter que aparecer na mídia dessa maneira. E não era isso que eu queria para mim. Acho que quem escolheu isso não foi eu, foi ele, porque a todo momento eu tentei me identificar, tentei falar que eu era e eu fui agredido da maneira que vocês podem ver aí. No momento nenhum eu, eu desobedeci com a mão na cabeça e tomar um soco no peito dessa maneira. Acho que foi muito difícil para mim. Logo após a agressão, o centroavante fez o boletim de ocorrência e comunicou a corregedoria da Polícia Militar. Ele também fez o exame de corpo delito e apesar de estar com escoriações, como mostra esse vídeo, o laudo do IML registrou que nenhuma lesão foi constatada. Depois de tudo isso, Giva quer que ninguém mais passe por isso. Tenho amigos policiais, tenho amigo delegado e todos eles me mandaram mensagem, me incentivaram a correr atrás. É, eu tenho certeza que essa atitude aí não é de todos é, sou a favor da abordagem sou a favor da segurança é, quero um país melhor para todos quero dizer que que estou muito agradecido com o pessoal da corredoria que me ajudou a todo momento. Nas redes sociais o Goiânia se manifestou publicamente em defesa do atleta De acordo com o clube Giva foi agredido injustamente a postagem ainda a complementa. Estamos aqui para manifestar apoio ao atleta Agiva Silva e informar que o Goiânia Esporte Clube é contra qualquer tipo de agressão e discriminação.